Fala galera, beleza? Aqui é o professor Fabiano e hoje em dicas, curiosidades e tutoriais, eu trouxe uma curiosidade bem legal para vocês, hein? Vamos voltar no tempo. Valeu, galera. Pois é, galera, como falei com vocês, estamos direto no túnel do tempo. Aqui eu tenho um rádio à válvula, isso mesmo, um rádio à válvula, um rádio aí da década de 60, muito interessante aqui. A gente vê o funcionamento dele, né? Ver como que a eletrônica começou, né? Como tudo começou, tá vendo? Aqui eu acabei de ligar ele há uns 30 minutos atrás, porque realmente ele leva basicamente esse tempo para ele poder acionar, leva uns 30 minutos, né? E aqui nós vemos aqui o dial dele, né? Antigamente tinha só ondas médias e ondas curtas, né? Aqui era o controle de volume dele, a gente pode ver, ó. Né? E aqui a gente mudava a estação. Nós mudávamos a estação. Daqui a pouquinho ele vai pegar alguma emissora aí. Até pegando alguma coisa aí, vamos ver. Aí, ó. Rádio sintonizado. Cheio de chiado. Cheio de chiado, mas hoje em dia a gente tem muita interferência. Esses rádios aqui eram bem suscetíveis à interferência. Na época não tinha tanta interferência assim, né? E aqui podemos ver aqui algumas válvulas aqui, né? Válvulas pré-amplificadoras de radiofrequência, válvulas amplificadoras de potência, né? Lá na frente lá o alto-falante, né? Propriamente dito, né? E aqui a gente tem um capacitor variável. Conforme a gente muda a estação, eu vou ali na frente ali mudar a estação. Você vê aqui, ó, ele se movendo, ó. Ó. Ele se movendo ali, né? E aqui era para trocar as bandas, né? Ondas curtas e ondas médias, né? Era muito legal essas válvulas aqui, né? E para poder testar essas válvulas, né? Antigamente existia um multímetro. Aqui a gente tem alguns modelos de válvulas aqui, né? Essa aqui era uma válvula de saída horizontal de televisão de alta tensão, né? E algumas válvulas aqui de transmissão de rádio. Vamos pegar essa válvulazinha aqui para mostrar para vocês como que era o multímetro antigamente. Aqui está. Isso aqui era o multímetro antigamente, né? Então você vinha aqui, colocava a válvula aqui no seu recipiente aqui, no seu soquete, no caso. Você colocava a válvula no seu soquete, né? E você via o modelo da válvula, e conforme o modelo da válvula, você vinha ajustando as chaves que pedia. Por exemplo, no caso, esse modelo de válvula aí, né, é a 6L6. 6L6. Então, na 6L6 falava aqui que você tinha que botar a chave A no 3, correto? Então, você vinha aqui, colocava a chave A no 3, beleza. Aí depois pedi aqui para colocar a chave B em 6,3 volts. Você vem aqui, 6,3, já tá. 6,3 volts. Aí, depois aqui, no C, pedia para você botar em 27. Então você vinha aqui na chave C, selecionava aqui mais ou menos 27. Já tá basicamente aqui, 27. E aqui as chaves
No caso aqui, as chaves 3, 4 e 5 ficava em up. Elas já até estão aqui, ó. 3, 4, 5. Já estão em up, né? E a chave 7, 8 ficava em down. Chave 7, 8 em down. Aqui down e aqui up, né? Aí você ligava ele ali, né? E vinha aqui na chave de teste. Você botava aqui valor e mostrava se a válvula estava ruim, mais ou menos, ou se ela estava boa, né? Era assim. Depois de você configurar isso tudo aqui, era para você saber o estado da válvula aí, ok? É isso aí, galera. Era só uma curiosidade que eu tinha para poder mostrar para vocês hoje em nossas curiosidades. Um abraço, galera. Até mais.